Meu nome é Ruda Franco, eu sou atleta profissional de polo aquático e tenho o sonho de jogar uma Olimpíada. O polo aquático é um esporte amador no Brasil, então todos os meus amigos e familiares falavam não, tem que estudar, eu nunca deixei de estudar, nunca deixei faculdade de lado. Perdi meus pais muito cedo, mas eu tive a educação deles muito boa e eu tenho muita sorte, porque isso foi a base da minha vida, né? A educação dos meus irmãos e tal, a gente sempre correndo atrás das coisas, desde pequeno. Eu sou natural de Bauru, nasci em Bauru. Fui pra Jundiaí muito cedo e lá em Jundiaí eu comecei a jogar polo. Eu saí de Jundiaí com 22 anos, tive uma proposta pra ir pra Espanha, fiquei lá 2 temporadas. Foi ali que eu vi que eu poderia ser um atleta profissional de polo, né? Eu tinha um sonho olímpico também, então o técnico da seleção brasileira na época pediu pra todos os jogadores voltarem ao Brasil e quando nós voltamos pro Brasil surgiu a proposta do SESI. O SESI foi um divisor de águas no polo aquático brasileiro. Graças ao Paulo Scaff e graças ao filho dele, o Neto, que também foi um atleta de polo, o nosso esporte hoje em dia é profissional. O esporte funciona, na verdade, como uma ferramenta de inclusão social e uma ferramenta que auxilia nos estudos das crianças. E eu acho que esse é o principal papel do atleta hoje do SESI. Às vezes eu vou lá, dou treino pra criançadinha mais nova, caio com eles na piscina e tal, que eu acho isso eu sempre fiz minha vida inteira. Desde quando eu era moleque, eu caía com os mais novinhos ainda. Procuro seguir todos os exemplos que eu tenho, as pessoas que eu acho que fazem um bom papel na sociedade, as pessoas que eu acho que são do bem. Eu acredito no Dr. Paulo Scaff porque ele é um cara que é um excelente gestor, ele é um cara que dá oportunidade para muita gente que não teria oportunidade se não fosse ele. Eu vejo isso pelo meu caso também, que eu tive uma oportunidade de ser profissional num país que não daria essa oportunidade para mim.